Fala galera que acessa o Shopcar, tá sempre com a gente aqui nas notícias automotivas, nas novidades. Hoje viemos longe, viemos até a Argentina, mais especificamente em Mendoza, para conhecer a nova Toyota Hilux 2016. Vocês podem ver aí que mudou radicalmente, é um carro totalmente novo. Na apresentação técnica eles fizeram questão de dizer que não tem nenhum parafuso repetido da Hilux anterior. Então, um carro que veio com uma cavalaria um pouco maior, veio com uma tecnologia embarcada muito bacana e a gente vai conhecer mais um pouco deles agora. Felipe, a gente viu que é um produto totalmente novo. É algo que veio realmente para surpreender o mercado, tanto com relação à tecnologia, quanto à robustez que a Toyota sempre foi tradicional. Explica um pouco para a gente, desde o básico, desde o chassi, as novidades dela, para a gente poder mostrar para o pessoal. É, foi bem o que você falou mesmo, né? Na verdade, a Hilux, a nova Hilux, ela vem 100% remodelada, né? Então, do chassi, onde a gente aumentou a rigidez, mudou aí alguns pontos de solda na carroceria para deixá-la mais rígida, né? A estrutura do motor, o motor também totalmente remodelado. Você também tem novo interior, né? Agora o interior é preto. Então, basicamente, rodas 18 polegadas, farol em LED. Então, isso basicamente faz com que o produto seja 100% novo, né? Mas o que, que ficou, né, no carro? Basicamente, o que a gente fez foi melhorar a qualidade, a resistência, a durabilidade dela. Então, o que o consumidor pode esperar é que uma Hilux nova, entretanto com os valores dela melhorados também, né? Tanto em termos de durabilidade, confiabilidade, resistência, né? E outro ponto que também foi trabalhado bastante, a questão do conforto interno, né? A gente tem uma cabine mais silenciosa, né? A suspensão, o custo de suspensão foi melhorado, né? Isso dá mais conforto para longas distâncias, então a gente sabe que o nosso cliente, o cliente de Hilux, percorre longos trajetos aí. Isso faz com que esse conforto interno seja muito importante, né? Os bancos foram remodelados, dando maior suporte para o motorista e para os passageiros, né? Um conforto de cabine aí de um SUV, que a gente fala, né? Então é uma picape com uma proposta nova, mas continua sendo a Hilux quando a gente fala dos valores excêntricos do produto, né? E a apresentação para a nova Hilux foi feita em 2 dias. Ontem a gente teve uma apresentação mais técnica, com especificações de venda, como que ela compete com a S10, com a Ranger, com a Frontier. E hoje é o teste que a gente mais gosta, a parte que a gente mais gosta, que é o teste. A gente veio para o interior aqui da Argentina, bem distante de Mendoza, 1 hora mais ou menos de ônibus. E aqui a gente vai poder testar como que ficou a parte mecânica dela, que foi o que mais mudou. Logicamente, dianteira, faróis em LED, essa parte mais tecnológica, que o povo gosta muito hoje, mas a gente quer saber muito da robustez dessa caminhonete. Que é o quê? O motor, câmbio, agora ela vem com opção de 6 marchas. Então assim, ela é 6 marchas mecânicas, 6 marchas manual e automática. Então um motor que promete girar bem mais silencioso, mais tranquilo na estrada. O motor agora é um 2.8, não é mais o 3.0, mas ele tem 177 cavalos de força, 42 kg de torque na mecânica e 45 kg de torque na automática. Então a gente quer ver como que isso aí se comporta aqui na estrada de chão e se realmente o pessoal pode esperar a robustez prometida sempre pela Toyota Hilux. Bom, e a versão escolhida para a gente fazer o teste na pista foi a SRX, que é a topo de linha. Ela é equipada com as novas rodas de 18 polegadas, pneus 265, 6018, de uso misto, então a gente ficou com um pouco de medo na hora de passar por um pedregulho, uma área de atoleiro. Mas não foi isso que a gente viu, porque a Hilux continua mantendo o seu ar robusto de mecânica, de chassis e tudo. Ela passa muito bem pelos obstáculos. O novo motor de 177 cavalos despeja muito torque nas rodas quando está na marcha com a caixa reduzida. Esse powertrain hoje ele tem 25% a mais de torque no câmbio automático.
Então você pode ver até o trabalho do DAC na descida, que é naquelas descidas íngremes. Você tira o pé do acelerador, tira o pé do freio, o carro faz tudo sozinho, ele freia, ele controla o carro. E é bacana que você vê ela passando os obstáculos com muita facilidade, obstáculos grandes, aquelas caixas de ovos que a gente chama, são buracos muito grandes, valetas muito grandes. Na hora do asfalto ela ficou muito melhor do que o modelo anterior. Ela tem um rodar mais macio, mais silencioso, porque foi feito um novo isolamento acústico. O motorista pode adaptar seu estilo de condução com modos Eco Power, que é um botãozinho que você tem ali no console central, você pode ajustar o carro. O modo Eco é suaviza a aceleração, adequando o curso do pedal do acelerador a uma condução mais econômica e, ao mesmo tempo, dosa o funcionamento do sistema de ar-condicionado. Isso é muito bacana, você pega um pouco mais de economia de combustível. Então ela mudou muito, tem muita diferença. Agora, principalmente com relação a preços, ela ficou muito... Vocês podem ver aí na tabelinha dos preços, ela começa em R$114.860, que é aquela chassi só, que é sem caçamba, sem nada, cabine simples, lógico, com 6 marchas manual, todo 4x4, 2.8, novo motor, só que ela chega a R$188.120, que é a SRX, que é a caminhonete do patrão, que a gente brincou no lançamento. Então é um preço um pouco salgado, ela pode chegar a R$200.000 na concessionária, porque vai ter frete, vai ter um monte de custo com seguro e tal, e vai ter o ágio básico que vai ter de novidade. Então fica aí a escolha, você tem muitas opções, tem Chevrolet S10, tem Ford Ranger, tem um monte de caminhonete boa no mercado que você pode competir, vai do uso, mas obviamente, Hilux continua sendo Hilux.